Olá pessoal, tudo bem? Começando mais um vídeo com vocês aqui no canal. Hoje toda de rosinha, para combinar com a resenha de hoje, que é da máscara Operação Resgata Fios da Dababy. Após alguns meses, finalmente trouxe a resenha completa dela para vocês. Eu vou contar tudo o que eu achei no vídeo de hoje. Já deixa seu like aqui embaixo se você gosta de vídeo assim, se inscreve no canal e vamos lá pro vídeo. Quero começar esse vídeo agradecendo vocês, porque nós chegamos à marca de 90 mil inscritos aqui no canal. Na verdade, nesse momento estamos com mais de 90.300 inscritos e como eu prometi para vocês, assim que a gente batesse essa meta, eu faria uma live. Como era fim de semana, ia ficar mais corrido para avisar. Então preferi deixar para avisar no vídeo de hoje. A nossa live vai ser amanhã na quarta-feira, que é um dia onde eu não posto vídeos aqui no canal. Vai ser às 7 horas da noite. Então já coloca aí seu celular para alarmar amanhã às 7 horas da noite. Nosso encontro marcado aqui pra gente bater um papo. Uma meia hora, 40 minutos, vai depender de vocês, né? Vou tirar esse tempo para responder perguntinhas, para tirar dúvidas de vocês, pra gente bater um papo mesmo, tá? Eu quero muito agradecer a vocês a me ajudarem a bater essa meta. Agora vamos lá, né? Rumo aos 100 mil inscritos. Espero bater essa segunda meta até o final do ano. Agora vamos para a resenha, né, do vídeo, sem mais demoras. Como eu falei, a resenha de hoje é de uma máscara. Eu decidi trazer para vocês primeiro, né, dos produtinhos que eu havia comprado para resenhar. Estou devendo resenha de vários, mas uma que eu decidi pegar hoje para resenhar para vocês foi a Operação Resgata Fios da Dababy. E tem um motivo específico, não vou fazer muito suspense, vou contar já no início do vídeo, que é porque ela foi uma máscara que de início ela foi reprovada. Então ela passou muito tempo encostada no meu armário depois dos primeiros testes que eu fiz. E agora que meu cabelo ele tá em uma situação diferente, acreditem ou não, mais danificado por conta de... Vou já explicar direitinho pra vocês, mas ele tá mais danificado agora. Eu decidi pegar ela pra testar e me surpreendi com o resultado. Esse resultado que vocês estão vendo aqui, não vou fazer suspense, é o resultado dela, tá? No meu cabelo do teste de hoje. Eu vou explicar tudo como eu fiz, como eu usei, o que eu senti da vez passada. Deixa eu apresentar logo a máscara. A Dababy é uma marca, Dababy Hair, né? O nome da marca. É uma marca que chegou no mercado desde o ano passado. Esse não é o primeiro produto da marca que eu tô resenhando aqui. Já resenhei pra vocês um kit de shampoo e condicionador da linha Coco Poderoso, vou deixar até aqui nos cards pra vocês. Foi um kit que eu super amei, né, porque eu tinha um cabelo mais curtinho e tudo mais. Eu resenhei esse kit pra vocês, vocês gostaram muito. Inclusive hoje o vídeo já tem bastante visualizações aqui no canal, né, comparado a outras resenhas de shampoo e condicionador que acaba não rendendo tanto como resenhas de máscaras. E aí, essa daqui, ela faz parte da linha Operação Resgata Fios, que vem nessa identidade visual toda rosinha, por isso eu coloquei a blusa rosa pra combinar com ela hoje. Ela é uma máscara que fala aqui na frente, já bem direitinho, né? Máscara de hidratação. Os ativos principais aqui da frente são colágeno, queratina vegetal, vitaminas E e provitamina B5, né? Vitamina E e provitamina B5. É indicada pra cabelos danificados e porosos. Esse pote vem com 800 gramas. Eu não lembro direitinho o preço que eu paguei, mas eu vou deixar aí na tela pra vocês. E aqui ela promete reparar os fios danificados e ter um efeito desmaia fios. Da primeira vez que eu testei essa máscara, o meu cabelo, ele se encontrou mais saudável do que ele está hoje em dia. Embora no vídeo aqui aparentemente ele esteja, né, com um aspecto bonito, realmente o tratamento da máscara fez muita diferença. Mas há umas semanas atrás eu acabei descuidando do meu cabelo por vários motivos, principalmente por falta de tempo e tudo mais. Então o meu cabelo ele ficou com muito nozinho, com muita ponta dupla, tanto que eu cortei, né, meu cabelo, mostrei aqui pra vocês, ó. Ele tá retinho, ele tava com as pontas assim, cortei, aparei ele, tô cuidando mais, tô sempre fazendo pré-poo. Ele tava mais ressecado, mais danificado e até um pouco poroso nessa parte aqui, ó, que é onde ele tem as camadas. O meu cabelo tem muita camada, no vídeo não aparece tanto pra vocês, mas tudo isso aqui, ó, do lado é camada, né, que fica na parte de trás. E aí, da primeira vez que eu testei, o meu cabelo, ele ficou extremamente esvoaçado, com muito frizz, parecia assim, efeito super nuvem, todo embolando, de eu não conseguir nem passar a mão de tão embaraçado que o cabelo tava. E eu, de cara, fui lá no meu Instagram, tirei foto, fiz vídeos e disse que a máscara tava super reprovada. Muitas pessoas perguntaram, eu acabei contando que era essa, a máscara Operação Resgata Fios. Depois testei de novo, testei outras vezes, acho que depois desse dia, eu acho que eu testei mais umas 3 vezes e ainda assim, ela não passava nos meus testes. Eu disse, eu não vou fazer a resenha pra reprovar o produto assim de cara, porque muitas pessoas me disseram, né, que ela dava um resultado muito bom. Não é como outros produtos, por exemplo, o Novex, que eu já testei com vocês e não é a primeira máscara que eu reprovei aqui no canal, já reprovei outros produtos. Então, deixei ela de canto, né, deixei ela lá. E dessa vez resolvi pegar pra testar agora que o meu cabelo tá mais danificado. E o resultado, assim, foi surpreendente. Esse aqui é o resultado final. E aí, dessa vez, eu fiz algumas coisas, né, diferentes pra ter esse resultado. Eu acho
acho que o conjunto de fatores colaborou, tanto o fato principal de o meu cabelo estar precisando desse tratamento mais potente, como também a forma que eu finalizei. E aí agora eu vou deixar para vocês o passo a passo aí da aplicação da máscara. O tempo de ação dela varia, a marca diz que você pode deixar 3 ou 5 minutos. Eu deixei 3 minutos nos primeiros testes, testei com 5, não dava tão certo, então quando eu aplico com 3 minutos, eu deixo agir no banho. Quando é de 3 minutos pra cima, no caso 5, eu sempre gosto de aplicar fora do banho. Então, depois de ter lavado com shampoo, deixei meu cabelo na toalha e procedi com a aplicação da máscara. Essa máscara tem uma cor branquinha, tem uma textura bem cremosa e altamente desmaia fios. Assim que ela entra em contato com o cabelo, ela tem esse poder de desmaiar, de derreter os fios. E ela promete reparar os danos mais severos, atuar condicionando, deixando o cabelo com um toque sedoso e um choque de maciez de desmaiar os fios. O colágeno tem ação de eliminar a porosidade, deixando o cabelo ultra macio e sedoso. A queratina vegetal, ela vai reestruturar os fios, fortalecer e reparar os danos. A vitamina E é um poderoso antioxidante e hidratante que vai reduzir o aspecto áspero e o volume do cabelo. E a provitamina B5, ela vai hidratar e dar muita emoliência para os fios. Depois do tempo de ação, eu só enxaguei meu cabelo completamente com água mesmo. Apliquei um condicionador, deixei um minutinho, enxaguei. Aí eu gosto de deixar meu cabelo mais um tempo na toalha para poder finalizar. Para finalizar, hoje apliquei um finalizadorzinho em creme, deixei meu cabelo secar um pouco natural e finalizei secando com um secador no jato morno. No vídeo aí agora vocês conferem o resultado do meu cabelo assim que eu terminei de secar. Depois que eu terminei de secar ele, eu percebi o meu cabelo muito macio, muito sedoso, altamente encorpado, a ponta ficou bem selada, recuperou a área que estava mais porosa e acredito que a junção da máscara com o condicionador foi o segredo, assim, foi o toque final que essa máscara precisava para dar mais certo no meu cabelo. Eu senti que ela sozinha derrete, desmaia os fios, não enxágua e desmaia também, mas dessa vez, além de o meu cabelo estar precisando desse tratamento mais potente, com o condicionador, veio com esse combo, né, de hidratação, de condicionamento. Eu nunca testei, ainda não testei, na verdade, as outras máscaras, né, as outras linhas, tem várias outras linhas, caso vocês queiram, posso resenhar e testar para vocês, mas essa daqui, ela foi super aprovada dessa forma. Depois de finalizar com a máscara, aplicando o condicionador, foi como funcionou pra mim. Depois de ter finalizado, eu deixei meu cabelo na touquinha de cetim, e aí quando eu solto ele fica com mais ondinhas, né, fica mais modelado. Meu cabelo tá muito sedoso, ó, gente, tá sem frizz total, muito brilhoso, muito macio, senti que condicionou muito a pontinha do meu cabelo, não ficou áspero e manteve o encorpado assim que eu gosto, que não é aquele encorpado mega volumoso de cabelo sem peso, mas também não tirou o volume, que é uma coisa que eu gosto bastante no meu cabelo, eu gosto dele assim mais seladinho e mais encorpado. Se eu fosse classificar o efeito dessa máscara no meu cabelo, eu acho assim hidro-reconstrutor. Ela tem uma pegada hidratante porque o cabelo tá levinho, ó. Não tá pesado, tá bem soltinho, mas ao mesmo tempo ela reconstrói muitos fios. Ela tem essa pegada de reconstrução, de o cabelo não tá com aquela maciez de nutrição, mas tá alinhado, tá bonito, né? Tá o cabelo bem finalizado. Na fórmula dela tem várias proteínas hidrolisadas que tem essa ação reconstrutora. Eu vou deixar a fórmula completinha aqui pra vocês, mas tem óleo também na fórmula, o óleo de rosa mosqueta, que é reconstrutor. Tem algas na fórmula, tem o colágeno vegetal na forma de goma. Então é uma fórmula bem completinha, mas que já adiantando pra vocês, pra quem se interessar, não é liberada, tá? Um dos primeiros ingredientes da fórmula é o óleo mineral, então ela não vai ser liberada nem pra quem faz low e nem pra quem faz no poo, é completamente proibida se você faz as técnicas. Como eu não sigo nenhuma das técnicas, é uma máscara que eu achei muito boa, achei um custo-benefício muito bom, porque vem bastante produto, mas não é uma máscara assim que eu amei, nossa, eu quero muito usar essa máscara, é o resultado perfeito pro meu cabelo, não. Eu acho um produto bom, com preço ok, que dê um resultado legal, pode ser que em outros cabelos você ame, mas eu sou muito exigente em relação a resultados no meu cabelo. Vocês estão olhando no vídeo, eu tô olhando aqui através do celular, né, no visor aqui do celular e vejo que o meu cabelo tá com um aspecto bonito, ele tá finalizado de um jeito legal, mas não foi um produto que, nossa, eu amei o resultado, me apaixonei, não foi nada assim. Eu quero deixar isso mais claro pra vocês nas resenhas, porque eu sempre aprovo os produtos, eu aprovei essa máscara, achei o resultado legal, mas não foi uma máscara que eu super amei. Foi um produto que eu comprei principalmente para testar, para resenhar para vocês, mas não é uma máscara que eu quero manter na minha coleção de máscaras, porque eu não amei o resultado, eu prefiro outros produtos que eu tenho, quero dar oportunidade de testar outros produtos, então é uma máscara que quando eu tiver uma oportunidade, alguém que estiver precisando, ou até mesmo para desapego, vou desapegar dela porque eu não amei. Eu recomendo principalmente para quem quer um produto com custo-benefício bom, que dê um resultado legal, dá para usar pura, dá para pré-poo, dá para misturinha, mas para o meu cabelo eu não achei nada extraordinário.
Eu achei um resultado bom, um resultado ok, mas não que eu me apaixonei assim de primeira. Acho que deu pra entender, né? Então essa foi a resenha de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Vocês pediram muito resenha dos produtos da Belly aqui no canal. Então trouxe a primeira máscara aí pra vocês, Operação Resgata Fios. Deixe seu like aqui embaixo se você gostou. Me conta qual a próxima máscara baratinha, outra máscara que vocês querem resenha aqui no canal. Não esquece da nossa live amanhã, tá? Quarta-feira, às 7 horas da noite, dia 19 de maio de 2021, nossa live. Vou colocar na comunidade pra vocês não esquecerem. Se inscreve aqui no canal também se ainda não for inscrito. Compartilha esse vídeo com seus amigos e com seus familiares. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!